aqui diretamente do Nordeste para o pessoal do Sul aí, ó. Sertão de Pernambuco. Deu uma chuva boa agora aí. Deu uma chuva boa. Tá com carro verde agora. Só obra de Deus. Milímetros de chuva melhorou muito. Fazer uma filmagem mais tarde dos embuzeiros. Agora 3 horas da tarde. Quai, seu app de vídeos curtos.